Bem-vindo a Toca Livros. Você ouvirá um pequeno trecho deste audiolivro. Antes de continuar, inscreva-se no canal, comente e deixe sua avaliação. Desejamos uma boa leitura. Toca Livros e o universo dos livros apresentam Estranho e Irresistível. Quando minha antiga vida morreu, não se pode dizer que foi calmamente durante o sono. Ela levou um tiro. Para ser honesta, fui eu mesma quem apertou o gatilho. Em apenas uma semana, coloquei minha casa para alugar, vendi meu carro e terminei com meu namorado Galinha. E embora eu tivesse prometido aos meus pais superprotetores que teria juízo, foi apenas quando já estava no aeroporto que liguei para minha melhor amiga para contar que estava me mudando. Foi nesse momento que a ficha caiu, num perfeito instante de lucidez. Chloe, sou eu. Minha voz estava trêmula enquanto eu olhava ao redor do terminal. Estou indo para Nova York. Espero que a oferta de emprego ainda esteja de pé. Ela gritou, deixou cair o telefone e então, ao fundo, ouvi que ela tentava tranquilizar alguém, dizendo que estava tudo bem. A Sara está vindo, ela explicou. E meu coração se apertou só de pensar em estar lá com eles no começo daquela nova aventura. Ela mudou de ideia, Bennett. Ouvi um som de celebração, como se alguém estivesse batendo palmas. E ele disse algo que não conseguia escutar direito. O que ele disse? Perguntou se o Wendy vem com você. Não. Parei um pouco para controlar a sensação ruim em minha garganta. Fiquei com Andy por seis anos. E por mais feliz que estivesse por finalmente terminar tudo, essa virada dramática em minha vida ainda parecia surreal. Eu terminei com ele. Ouvi Chloe quase engasgar. Você está bem? Melhor do que bem, e estava mesmo. Acho que não tinha percebido exatamente o quanto eu estava bem até aquele momento. Acho que foi a melhor decisão que você já tomou, ela me disse. E então fez uma pausa para escutar Bennett falando ao fundo. O Bennett disse que você vai cruzar o país como um cometa. Mordi meu lábio, segurando um sorriso. Quase isso. Estou no aeroporto. Chloe soltou um grito entusiasmado e prometeu me encontrar no aeroporto La Guardia. Eu sorri, desliguei. E entreguei minha passagem no balcão de embarque, pensando que um cometa seria algo concentrado demais, obstinado demais. Eu parecia mais uma velha estrela, queimando minhas últimas energias, com minha própria gravidade me puxando para dentro, quase me esmagando. Eu não tinha mais forças para minha antiga vida perfeitinha, meu emprego previsível, meu relacionamento sem amor. Estava exausta com apenas 27 anos. Como uma estrela, minha vida em Chicago desabou debaixo da força de seu próprio peso. Então, decidi ir embora. Grandes estrelas deixam buracos negros para trás. Pequenas estrelas deixam anãs brancas. Eu mal estava deixando uma sombra. Toda a minha luz. Estava indo comigo. Eu estava pronta para começar de novo, como um cometa, me reabastecendo, reacendendo e queimando através do céu. Você vai usar o vestido prateado ou eu vou te matar, disse Júlia na área da comida, que era minha nova maneira de chamar aquele espaço. Com certeza não era grande o suficiente para ser chamado de cozinha. Saí de um grande prédio de estilo vitoriano nos subúrbios de Chicago para um adorável apartamento no West Village, do tamanho da minha antiga sala de estar. Parecia ainda menor depois que desfiz as malas, coloquei tudo no lugar e recebi minhas duas melhores amigas. A sala de estar, sala de jantar, área de comida era cercada por grandes janelas que se projetavam para fora do prédio mas o efeito deixava o espaço menos elegante e mais como um aquário a júlia ficaria apenas o fim de semana para uma noite de celebração mas ela já tinha perguntado ao menos dez vezes por que eu havia escolhido um lugar tão pequeno a verdade era que eu tinha escolhido por ser diferente de tudo o que já experimentei e porque apartamentos pequenos são basicamente a única opção em Nova York, quando você vai morar lá pela primeira vez. No quarto, experimentei o pequeno vestido cheio de lantejoulas e fiquei olhando a quantidade de perna branca que eu mostraria à noite. Odiei quando meu primeiro instinto foi pensar se o Wendy consideraria revelador demais, enquanto meu segundo instinto foi perceber que eu adorava aquilo. Eu teria que deletar imediatamente todos aqueles pensamentos retrógrados de Andy. Diga uma única boa razão para eu não vestir isso hoje. Não consigo pensar em nenhuma. Chloe entrou no quarto usando um vestido azul marinho que parecia flutuar como se fosse algum tipo de aura. Ela estava, como de costume, inacreditável. Vamos sair para beber e dançar? Então, mostrar um pouco de pele é essencial. Não sei o quanto de pele quero mostrar, eu disse. Estou dedicada a manter meu status de garota solteira por um bom tempo. Bom, algumas garotas vão mostrar até a bunda. Hein? Então, você não vai se destacar na multidão, se é isso que está te preocupando. Além disso, ela disse apontando para a rua lá fora, é tarde demais para trocar de roupa. A limusine já chegou. Você deveria mostrar a bunda. Foi você quem passou três semanas na França tomando banho de sol pelada e bebendo o dia inteiro. Eu disse, dando risada. Chloe soltou um pequeno sorriso secreto e enlaçou o braço em mim. Vamos lá, minha linda. Eu passei as últimas semanas com meu cretino. Está na hora de ter uma noite com as amigas. Entramos no carro e Júlia abriu o champanhe. Com apenas um gole borbulhante, o mundo inteiro ao meu redor pareceu evaporar e nos tornamos apenas três amigas numa limousine cruzando as ruas para celebrar uma nova vida. E não iríamos apenas celebrar a minha chegada. Chloe Mills estava noiva, Júlia estava nos visitando e a nova Sara, solteira, tinha um pouco de vida para viver. A boate estava escura, ensurdecedora e cheia de corpos se contorcendo na pista de dança, nos corredores, no bar. Uma DJ tocava num pequeno palco e cartazes cobrindo toda a entrada asseguravam que ela era a mais nova e mais quente DJ que o Chelsea tinha para oferecer. Júlia e Chloe pareciam estar completamente ambientadas eu me sentia como se tivesse passado a maior parte da infância e da vida adulta em eventos calmos e formais. Agora, era como se tivesse saído de vez da minha silenciosa história em Chicago e entrado no mais típico conto nova -iorquino. Era perfeito. Forcei o caminho até o bar. Meu rosto estava corado, o cabelo molhado de suor e sentia que minhas pernas não tinham sido usadas daquele jeito em anos. Com licença! Gritei tentando chamar a atenção do barman. Eu nem sabia o que eram, mas já tinham pedido os seguintes drinks: mamilos escorregadios, mistura de cimento e peitos roxos. Com o clube lotado ao máximo e a música tão alta que até fazia meus ossos tremerem, o barman nem levantava a cabeça para me olhar. É verdade, ele estava realmente super ocupado e fazer os mesmos drinks chatos a toda hora era um trabalho tedioso. Mas eu tinha uma amiga recém-noiva, dançando feito louca na pista e querendo mais bebidas. Ei, chamei, batendo com a mão no balcão. Ele está realmente se esforçando para ignorar você, não é? Olhei para cima, para cima mesmo, e vi o rosto do homem que estava encostado em mim no balcão do bar lotado. Ele tinha quase o tamanho de uma árvore e fez um gesto com a cabeça em direção ao Barman. Você nunca deve gritar com um Barman, Flor, principalmente com a bebida que você vai pedir. Pete odeia preparar drink de mulherzinha. É claro. Típico da minha vida: encontrar um homem lindo apenas alguns dias depois de jurar que ficaria solteira. Um homem com sotaque britânico. O universo tinha mesmo senso de humor hilário. Como você sabe o que eu vou pedir? Meu sorriso aumentou tentando imitar o dele, mas provavelmente parecendo bem menos charmoso. Dei graças a Deus pelos drinks que eu já tinha bebido, pois a Sara, sóbria, teria respondido com monossílabos, um aceno de cabeça e só. Talvez eu fosse pedir uma cerveja Guinness. Nunca se sabe. <laughs> Dificilmente. Eu observei você pedindo esses drinks coloridos a noite toda. Ele estava me observando a noite toda? Eu não sabia se isso era fantástico ou meio esquisito. Mudei de posição e ele seguiu meus movimentos. Ele tinha traços angulares, com o queixo quadrado e maçãs do rosto esguias, olhos luminosos e pesadas sobrancelhas negras, além de uma covinha profunda do lado esquerdo que surgiu quando seu sorriso se espalhou pelos lábios. Parecia ter mais de um metro oitenta, com um corpo grande bastante para minhas mãos explorarem por semanas. Olá, Nova York. O barman voltou e ficou olhando para o homem ao meu lado como se estivesse esperando um pedido. Meu estranho e irresistível mal levantou a voz. Mas era tão grave que foi ouvida sem dificuldade. Três dedos de uísque Macallan, Pete. E traga também o pedido desta garota. Ela está esperando faz uma década, sabe? Ele se virou para mim com um sorriso que despertou uma sensação quente em minha barriga. Quantos dedos você quer? Suas palavras explodiram em meu cérebro e minhas veias se encheram de adrenalina. Que você disse? Ingênuo. Ele tentou se mostrar ingênuo, suavizando a expressão do rosto. Até que funcionou, mas eu conseguia ver em seus olhos estreitos que não havia uma só célula ingênua em seu corpo. Você realmente acabou de me oferecer só três dedos? perguntei. Ele riu. Esticando em cima do balcão a maior mão que eu já havia visto. Seus dedos eram do tipo que poderiam agarrar uma bola de basquete com apenas uma mão. Flor, é melhor você começar com dois. Olhei mais atentamente para ele. Tinha olhos amistosos e mantinha uma boa distância, mas estava perto o bastante para me deixar saber que estava ali apenas para conversar comigo. Você é bom de insinuação. O barman bateu com os dedos no balcão e perguntou qual era o meu pedido. Limpei a garganta, <coughs> preparando-me para passar vergonha. Três boquetes. Ignorei sua irritação com o pedido e voltei a prestar atenção em meu estranho. Você não parece uma nova iorquina. Ele disse, com um Me sorriso budeu. minguando levemente... Mas nunca deixando de sorrir com os olhos. Nem você. Tuxê, nasci em Leeds, trabalhei em Londres e me mudei para cá há seis anos. Cinco dias, admiti apontando para meu peito. Sou de Chicago. A empresa em que eu trabalhava abriu um escritório aqui e me trouxe para chefiar o financeiro. Uau, Sarah, informação demais! Você pode estar incentivando o maluco sequestrador! Fazia tanto tempo desde a última vez em que eu havia olhado para outro homem desse jeito. Claramente, Andy era um mestre nesse tipo de situação, mas infelizmente eu nem sabia mais como paquerar. Olhei para trás tentando ver Júlia e Chloe dançando, mas não consegui encontrá-las no meio do emaranhado de corpos na pista. Eu estava tão enferrujada para aquele ritual que praticamente tinha virado uma virgem de novo. Financeiro? <laughs> eu também sou um cara dos. Ele números. disse. E esperou meu olhar de volta antes de abrir o sorriso mais um pouco. É bom ver mulheres nessa posição. Muitos homens mal-humorados de calça comprida fazendo reuniões só para ouvir uns um aos outros dizendo as mesmas coisas de novo e de novo. Sorrindo, eu disse. Eu sou mal-humorada às vezes. E também uso calças de vez em quando. Aposto que também usa calça de baixo. Estreitei os olhos. Isso significa alguma coisa diferente na Inglaterra, não é? Você está fazendo outra insinuação? Sua risada se espalhou calorosamente em minha pele. Calça de baixo é o que vocês, americanos, chamam de roupas e íntimas. Quando ele disse isso, a palavra íntimas. Soou quase como um gemido que ele soltaria durante o sexo. E isso fez algo dentro de mim derreter. Enquanto meu queixo caía, meu estranho inclinou a cabeça e me observou. Você é muito encantadora e não parece alguém que frequenta muito esse tipo de estabelecimento. Ele estava certo, mas era tão óbvio assim? Eu não sei como interpretar isso. Pensa nisso como um elogio. Você é a pessoa mais interessante desse lugar. Ele limpou a garganta e olhou para Pete, que voltava com os meus drinks. Por que você está levando todos esses drinks açucarados para a pista? A minha amiga acabou de ficar noiva. Estamos fazendo uma noite só das garotas. Então é improvável que você saia daqui comigo. Pisquei? Então pisquei de novo. Incrédula. Aquela sugestão franca estava oficialmente fora do meu eixo. Muito fora. Eu. Eu o quê? Não. Que pena. Está falando sério? Você acabou de me conhecer. E já tem um enorme desejo de devorar você. Ele pronunciou as palavras lentamente, quase sussurrando, mas elas ecoaram em minha cabeça como uma explosão. Era óbvio que ele não era novato nesse tipo de interação. Propor uma noite de sexo sem compromisso? E, embora eu fosse novata, quando ele me olhou daquele jeito, eu sabia que poderia acabar seguindo-o para qualquer lugar. Todo o álcool que eu tinha tomado pareceu me acertar de uma vez e trancei as pernas na frente dele. Ele me ajudou a voltar à posição anterior, colocando a mão em meu ombro, sorrindo com malícia. Cuidado, Flor. Pisquei de novo para clarear a mente. Certo quando você sorri para mim desse jeito eu sinto uma vontade de te agarrar e Deus sabe que faz uma eternidade desde que alguém me pegou devidamente olhei para ele de cima a baixo aparentemente jogando toda a civilidade pela janela e algo me diz que você poderia fazer esse trabalho muito bem quer dizer caramba olha para você e olhei de novo Respirei fundo e ele respondeu com um sorriso divertido. Mas eu nunca fico com estranhos aleatórios em bares. E eu estou aqui com as minhas amigas, celebrando o casamento incrível que vai acontecer. Então, juntei os drinks na mão, nós vamos tomar tudo isso aqui. Ele assentiu uma vez, levemente, o sorriso se abrindo mais um pouco, como se tivesse acabado de aceitar um desafio. Certo. Então, vejo você por aí. Espero que sim. Aprecie seus três dedos com moderação, estranho. Ele riu. <laughs> Aprecie também seus boquetes. Encontrei Chloe e Júlia na mesa, acabadas e suadas, e deslizei os drinks na frente delas. Júlia colocou um na frente de Chloe e levantou o outro que todos os seus boquetes dessem redondos assim. Ela envolveu o copo com a boca, levantou as duas mãos para o alto e jogou a cabeça para trás, engolindo tudo de uma só vez. "Caramba?", murmurei, olhando para ela admirada, enquanto Chloe ria ao meu lado. "É assim que eu tenho que fazer?" Abaixei a voz e olhei ao redor. "Como um boquete de verdade? Já virei mestre em não engasgar." Júlia limpou a boca com o braço sem cerimônia e explicou: É assim que a gente bebia na faculdade. Agora, vamos lá. Ela cutucou Chloe. É a sua vez. Chloe se inclinou na mesa e tomou o copo com a boca sem usar os braços, como Júlia havia feito, e depois chegou a minha vez. Minhas duas amigas se viraram para mim. Conheci um cara gostosão, eu disse sem pensar. Realmente gostosão. E tipo com 5 metros de altura. Júlia deixou o queixo cair. Então por que você está aqui tomando boquetes de mentira com a gente? Eu ri, balançando a cabeça. Não sabia como responder. Eu poderia ir embora com ele, e a noite poderia mesmo acabar no território dos boquetes, se a vida fosse de outra pessoa bem mais aventureira do que eu. Hoje é a noite das garotas. Você vai ficar aqui por dois dias. Eu estou bem assim. Foda-se isso, vai aproveitar agora. Chloe veio me socorrer. Estou feliz por você achar alguém que considere gostosão. Faz uma eternidade que você não sorria assim por causa de um homem. Seu rosto mudou para uma expressão mais séria enquanto reconsiderava o que disse. Bom, para falar a verdade, acho que nunca vi você sorrir por causa de homem nenhum. Com a verdade tão exposta naquela mesa, Peguei meu drink e, ignorando os protestos de Júlia, virei o copo com a mão e bebi tudo de uma vez. Era doce, delicioso e exatamente o que eu precisava para clarear a mente e esquecer o idiota em Chicago, e o estranho bonitão no bar. Então arrastei minhas amigas para a pista de dança. Em questão de segundos, eu me senti com a cabeça leve, como se estivesse flutuando por aí. Chloe e Júlia pulavam ao meu redor, gritando a letra das músicas, também perdidas no mar de corpos suados que nos envolvia. Desejei que minha juventude se prolongasse um pouco mais. Longe da minha vida rotineira e cheia de compromissos em Chicago, eu consegui agora enxergar o quanto tinha deixado de aproveitar. Apenas ali, com a DJ embalando música após música. Fui capaz de perceber como eu poderia ter passado meus dias quando tinha vinte e poucos anos. Debaixo das luzes, dançando num vestido curtinho, conhecendo homens que desejavam me devorar, vendo minhas amigas agirem como loucas, selvagens e bobas. Eu não precisava ter ido morar com meu namorado aos 22 anos. Eu poderia ter vivido uma vida longe do mundo certinho, dos sorrisos forçados e das aparências sociais eu poderia ter sido esta garota sabe vestida para matar dançando até o mundo acabar para minha sorte ainda não era tarde demais abri os olhos e vi chloe sorrindo para mim e respondi com outro sorriso estou tão feliz por você estar aqui ela gritou comecei a responder com outro juramento de amizade eterna mas logo atrás de chloe no meio das sombras da pista de dança, estava um meu estranho. Nossos olhos se encontraram e não paramos de olhar um para o outro. Ele estava bebericando seus três dedos de uísque com um amigo. E, vendo como pouco se surpreendeu por ser flagrado me olhando, entendi que vinha observando a noite toda cada movimento que eu fazia. O efeito dessa percepção foi mais potente do que o álcool. Aqueceu cada centímetro da minha pele. Queimou o meu peito e continuou descendo. O calor passou pelas minhas costelas e se concentrou em minha barriga. Ele levantou o copo oferecendo um brinde, tomou um gole e sorriu. Senti meus olhos se fecharem lentamente. Eu queria dançar para ele. Nunca em minha vida, eu me senti tão sexy, tão completamente no controle daquilo que eu queria. Eu tinha feito pós-graduação, encontrado um bom emprego e até redecorado minha casa com pouco dinheiro. Mas nunca me senti uma mulher madura como estava me sentindo ali, dançando como louca, com um belo estranho em pé, nas sombras, me observando. Aquele momento, aquele exato momento, seria meu recomeço que significava ser devorada será que ele quis dizer aquilo de maneira tão explícita como parecia com sua cabeça entre minhas coxas braços envolvendo meus quadris e mantendo minhas pernas abertas ou ele quis dizer por cima de mim dentro de mim chupando minha boca meu pescoço meus seios um sorriso se abriu em meu rosto e joguei meus braços para o alto eu podia sentir a barra do meu vestido subindo pelas minhas coxas, mas não me importava. Fiquei pensando se ele havia notado. Eu esperava que ele tivesse notado. Pensei que se ele fosse embora, então o momento seria arruinado. Por isso, não olhei de novo. Eu não estava acostumada com o protocolo das paqueras em boates. Talvez sua atenção durasse apenas cinco segundos. Talvez durasse a noite toda. Não importava. Eu podia fingir que ele estava lá no escuro pelo tempo que eu quisesse. Aprendi a nunca esperar muita atenção do Andy, mas com aquele estranho, eu queria seus olhos queimando através da minha pele até atingir meu coração, que batia descontrolado em meu peito. Eu me perdi no ritmo da música e na memória recente de sua mão em meu ombro, seus olhos negros e a palavra devorar. Devorar. Uma música se misturou com a próxima, depois a próxima, e mais uma, e antes que eu pudesse tomar ar, os braços de Chloe envolviam meus ombros e ela ria no meu ouvido, pulando para cima e para baixo junto comigo. Você atraiu uma plateia! Ela gritou tão alto que eu estremeci e me afastei um pouco. Ela fez um gesto chamando a atenção para o lado. E só então percebi que estávamos cercadas por um grupo de homens usando roupas pretas e apertadas, dançando de um jeito sugestivo. Olhando de volta para Chloe, vi que seus olhos estavam acesos de uma maneira muito familiar. Era aquela mulher obstinada que eu conhecia tanto, que trabalhou muito até chegar ao topo de uma das maiores empresas de marketing do mundo e que sabia exatamente o que aquela noite significava para mim. De repente, um vento frio se espalhou em minha pele, vindo de ventiladores no teto, e eu pisquei de volta para a realidade, ainda incrédula por estar de verdade em Nova York, e por estar de verdade começando tudo de novo, e me divertindo de verdade. Mas, atrás da Chloe, as sombras estavam escuras e vazias. Não havia um estranho em pé me observando. Senti um frio na barriga. Preciso ir ao banheiro, eu disse. Forcei minha saída do círculo de homens e da pista de dança e segui as placas até o segundo andar basicamente uma sacada que circundava sobre toda a boate. Andei por um corredor estreito até o banheiro tão iluminado que até feriu meus olhos. O lugar estava estranhamente vazio e a música no andar de baixo parecia vir de dentro d'água. Antes de sair, Arrumei o cabelo, me parabenizei mentalmente por ter escolhido um vestido que não amassava e retoquei o batom. Saí pela porta e dei de cara com uma parede em forma de homem. Estávamos próximos um do outro no bar, mas não tão próximos assim. Não com meu rosto em sua garganta, seu cheiro me envolvendo. Ele não cheirava como os homens na pista de dança, que pareciam ter tomado banho de perfume. Ele apenas tinha um cheiro limpo, como um homem que lava as próprias roupas, além de um toque de uísque em seus lábios. Olá, Flor. Olá, estranho. Eu estava assistindo você dançar. Eu vi você. Eu mal conseguia respirar. Minhas pernas ficaram bambas, como se não soubessem se deveriam desabar ou voltar a pular no ritmo da música. Mordi meu lábio inferior, tentando esconder meu sorriso. Você é tão esquisito. Por que não foi dançar comigo? Ah, porque eu acho que você preferia dançar sozinha com alguém assistindo. Engoli em seco, com meu queixo caído, incapaz de parar de olhá-lo. Não consegui enxergar a cor dos olhos. No bar pensei que eram castanhos. Mas havia algo mais claro brilhando ali naquela parte da boate, debaixo das luzes que piscavam freneticamente. Tons de verde, amarelo, numa mistura hipnótica. Não apenas eu sabia que ele estava me observando e tinha gostado, mas dancei inteiramente pensando na fantasia de ser devorada por ele. Você imaginou que eu estava ficando dura? Ai, pisquei eu mal podia acompanhar sua franqueza por acaso homens assim sempre existiram do tipo que diziam exatamente o que eles e eu estavam pensando sensuar amedrontador rude ou carente como ele conseguia isso uau você é, estava ele se inclinou para a frente tomou minha mão e a pressionou firme contra a sua ereção que já estava se arqueando em minha mão. Sem pensar, envolvi meus dedos ao redor. Isso tudo só de me observar dançando? Você sempre é exibicionista assim? Se eu não estivesse tão admirada, eu teria rido. <laughs> Nunca. Ele me estudou com um sorriso ainda em seus olhos, mas os lábios fixos em algo mais excitante. Vem para casa comigo. Desta vez eu ri. Não. Venha até meu carro. Não. De jeito nenhum eu vou sair desta boate com você. Ele se abaixou e plantou um pequeno beijo carinhoso em meu ombro antes de dizer: Mas eu quero tocar em você. Eu não conseguia fingir que não queria também. Estava escuro, com lampejos rítmicos coloridos e uma música tão alta que parecia sequestrar minha pulsação. Que mal poderia acontecer com apenas uma única noite selvagem? Afinal, Andy teve várias. Eu o conduzi para além dos banheiros, através do corredor estreito, até uma pequena alcova abandonada que ficava sobre o palco da DJ. Estávamos confinados num espaço sem saída, sozinhos num canto, mas nem um pouco escondidos. Além da parede que formava os fundos da boate, o resto do espaço ao nosso redor era aberto, e apenas um pequeno muro de vidro evitava que caíssemos na pista de dança abaixo. Certo, você pode me tocar aqui. Ele levantou uma sobrancelha e correu um longo dedo pela base do meu pescoço, indo de ombro a outro. O que você exatamente está oferecendo? Olhei aqueles estranhos olhos iluminados que se mostravam interessados em tudo ao seu redor. Ele parecia normal, muito são para alguém que me seguiu através de uma boate e disse tão espontaneamente que queria me tocar. Lembrei de Andy e o quanto ele raramente, exceto para manter as aparências, queria meu toque, minha conversa, meu qualquer coisa. Seria assim com ele? Uma mulher o puxaria de lado. Se ofereceria e ele tomaria o que precisasse antes de voltar para casa? Enquanto isso, minha vida tinha se tornado tão pequena que eu mal podia lembrar como preenchi as longas noites solitárias. Será que eu estava sendo gananciosa demais por querer tudo? Uma carreira incrível e um momento louco aqui e ali? Você não é um psicopata, é? Rindo, ele beijou meu rosto. Você está assim me deixando meio maluco. Mas não, não sou nenhum psicopata. Eu só. Comecei a falar e então olhei para baixo. Pressionei minha mão aberta em seu peito largo. Sua blusa cinza era incrivelmente macia. Cachimira, pensei. O jeans era escuro e o envolvia perfeitamente. Os sapatos pretos não tinham um arranhão. Tudo nele era meticuloso. Acabei de me mudar para cá. Parecia uma boa explicação para tremeder em minha mão. Em um momento como este não parece muito seguro, não é mesmo? Balancei a cabeça. Não, não mesmo. Mas então estiquei o braço, agarrei seu pescoço e o puxei para mim. Ele acompanhou o movimento e sorriu antes de nossos lábios se encontrarem. O beijo foi a combinação perfeita. Entre suavidade e firmeza, com o um uísque esquentando seus lábios contra os meus. Ele gemeu um pouco quando abriu a boca e eu deixei entrar, e a vibração ateou fogo em mim. Eu queria sentir todos os seus sons. Você tem um sabor tão doce. Qual é o seu nome? Nada de nomes. Então como é que eu devo te chamar? Do mesmo jeito que você vem fazendo até agora, Flor? Aham. Uhum. E como você vai me chamar quando eu estiver gozando? Acho que isso não importa, não é mesmo? Acho que não. A única pessoa que me deu um orgasmo no último ano fui eu mesma. Você acha que consegue mudar isso? <laughs> você tá falando sério? Eu estou falando sério. Você é um problema. Juro que eu não sou. Ele se afastou o suficiente para examinar meu rosto. Seus olhos se moveram até que seu olhar voltou a mostrar aquele sorriso. Essa coisa de você nem tem ideia do quanto é. Ele me virou e pressionou meu corpo contra o um muro de vidro para que eu olhasse a massa de corpos se contorcendo lá embaixo. As luzes pulsavam, penduradas bem na minha frente em barras de ferro que se estendiam pela boate, iluminando o andar de baixo. Enquanto nosso canto se mantinha praticamente no escuro, começou a subir um vapor das aberturas na pista de dança, cobrindo até os ombros as pessoas que dançavam. Ondas se formavam na superfície seguindo o movimento das pessoas. Os dedos do meu estranho tocaram na barra do meu vestido por trás e então ele subiu o tecido, deslizando a mão pela minha calcinha. Passando pela bunda e entre minhas pernas, onde eu definitivamente desejava o seu toque. Aquela posição vulnerável não me envergonhou. Eu me arqueava para trás em sua mão, já completamente perdida. Você está muito molhada, Flora. O que é que você gosta? E a ideia de que estamos fazendo isso aqui, hein? Ou eu te observando enquanto você pensava em transar comigo no meio da pista de dança? Eu não disse nada pois fiquei com medo do que poderia ser a resposta e perdi o fôlego quando ele deslizou um longo dedo dentro de mim. Pensamentos sobre o que eu deveria fazer evaporaram enquanto eu pensava sobre a velha e chata Sara em Chicago, a previsível Sara que sempre fazia aquilo que todos esperavam dela. Eu não queria mais ser essa pessoa. Eu queria ser irresponsável, selvagem, jovem. Eu queria viver para mim mesma pela primeira vez na minha vida. Você é pequenina, né? Mas quando está molhada assim, tenho certeza que você consegue aguentar três dedos facilmente. Ele riu num beijo que pressionou por trás do meu pescoço quando uma ponta do dedo circulou meu clitóris, provocando lentamente. Por favor. Sussurrei. Não sei se ele podia me escutar. Seu rosto estava apertado contra meus cabelos. E eu podia sentir seu pau pressionando a lateral da minha cintura. Mas fora isso, eu estava ali a qualquer outra coisa. Pois seu longo dedo deslizava novamente dentro de mim. Ai, tua pele é incrível. Principalmente aqui, ó. Você sabia que a parte de trás do seu pescoço é perfeita? Eu me virei e sorri para ele. Seus olhos estavam arregalados e claros e, quando encontraram os meus, voltaram a se curvar num sorriso. Nunca olhei alguém nos olhos tão de perto ao ser tocado daquela maneira. E algo sobre aquele homem, aquela noite e aquela cidade, fez com que eu imediatamente tivesse certeza de que era a melhor decisão que eu já havia tomado. Querida Nova York, você é brilhante. Com amor, Sara. PS: definitivamente não é o álcool falando. Eu não tenho muitas oportunidades para olhar meu pescoço por trás. Ah. Realmente uma pena. Ele retirou a mão e eu senti um frio onde seus dedos quentes estavam. Colocou a mão no bolso e tirou um pequeno pacote. Uma camisinha. Ele tinha uma camisinha no bolso. Eu nunca teria pensado em levar uma camisinha para uma boate qualquer. Virando-me para encará-lo, ele nos fez girar e me pressionou contra a parede, beijando primeiro com suavidade, depois com um jeito furioso e faminto. Quando pensei que iria perder o fôlego, ele começou a explorar, chupando meu queixo, minha orelha, meu pescoço. Encontrando o ponto onde minha pulsação batia freneticamente. Meu vestido tinha voltado a cobrir minhas coxas, mas seus dedos brincavam com a barra, levantando-a lentamente. Alguém pode parecer aqui. Ele me lembrou, dando uma última oportunidade para eu parar aquilo. Apesar de já estar abaixando minha calcinha o suficiente para que eu pudesse tirá-la completamente. Mas eu não me importava. Nem um pouco. E talvez até uma pequena parte de mim queria que alguém aparecesse para que pudesse ver esse homem perfeito me tocando daquele jeito. Eu mal podia pensar em qualquer outra coisa além do lugar onde ele estava tocando. O jeito com que minha saia estava agora levantada até a cintura. A maneira como ele pressionava tão forte e insistentemente em minha barriga. Eu não ligo. Você está bêbada. Bêbada demais para isso. Eu quero que lembre que eu comi você. Então faça isso de um jeito inesquecível. Levantou minha perna, deixando-me exposta ao frio do ar-condicionado que soprava acima de nós. Prendeu meu joelho ao redor de sua cintura e agradeci por estar usando salto alto. Coloquei meu braço entre nós e desabotoei sua calça, puxando a cueca para baixo apenas o bastante para deixá-lo livre. Envolvi sua ereção com a mão e a esfreguei por toda a minha pele molhada. Droga, Flor, deixa eu colocar isso aí. Suas calças estavam abertas, mas tinham caído apenas um pouco abaixo da cintura. Se alguém nos visse por trás, poderia até pensar que estávamos dançando, talvez apenas nos beijando. Mas ele pulsava em minha mão, e a realidade da situação me deixou louca. Ele iria me tomar ali mesmo, pairando sobre a pista de dança lá embaixo. Naquela multidão havia pessoas que me conheciam, como a Sara boazinha, a Sara responsável, a Sara Duende. Nova casa, novo emprego, nova vida. Nova Sara. Meu estranho era pesado e muito comprido em minha mão. Eu o desejava, mas também fiquei um pouco assustada com todo aquele tamanho. Não sei se já tinha encarado um homem tão duro. Você é grande, eu disse sem pensar. Ele sorriu como um lobo realmente pronto para me devorar e rapidamente rasgou o pacote da camisinha com os dentes. Isso é a melhor coisa que você pode dizer para um homem. Você poderia até dizer que não sabe se vai caber tudo. Passei a ponta da minha entrada e tremi por causa disso. Ele era tão quente. Pele macia envolvendo uma rocha. Droga. Vou gozar na sua mão inteira se você não parar com isso. Ele tremeu um pouco com urgência enquanto afastava a minha mão para vestir a camisinha. Você sempre faz isso? Eu perguntei. E parado na minha frente, Pronto para ação. Com um sorriso mirando no meu rosto, ele disse: "Isso quê? Sexo com uma mulher linda que não quer me dizer seu nome e prefere transar no corredor público ao invés de um lugar mais apropriado, como uma cama ou uma limousine?" E ele começou a entrar, demoradamente. A luz acendeu em seus olhos e, meu Deus, eu não achava que sexo com um estranho pudesse ser tão íntimo assim. Ele observou cada reação em meu rosto. Não, Flor. Eu tenho que admitir que nunca fiz isso. Sua voz estava normal, mas então suas palavras começaram a falhar. Pois já estava profundamente dentro de mim. Ali, no meio daquela boate caótica, com luzes e música pulsantes ao nosso redor, com pessoas passando apenas alguns metros sem saber de nada. E mesmo assim. Todo meu mundo estava reduzido ao lugar onde ele me penetrava, onde esfregava com firmeza no meu clitóris, em cada estocada, onde a pele quente de sua cintura pressionava as minhas coxas. Não houve mais nenhuma conversa, apenas estocadas que foram aumentando em velocidade e intensidade. O espaço entre nós se preencheu com sons abafados de desejo e súplica. Seus dentes morderam meu pescoço e eu agarrei seus ombros com medo de cair no vão ou em outro lugar que não fosse a pista de dança, mas um mundo onde eu adorava estar exposta, com meu prazer visível para quem estivesse observando, principalmente se fosse aquele homem. Deus, você é linda. Eu não consigo parar de olhar para sua pele perfeita. Droga, o ponto onde eu estou entrando em você... A luz estava claramente jogando no time dele, pois da minha perspectiva ele estava iluminado por trás e eu podia enxergar apenas a silhueta do meu estranho. Não distingui nada além de sombras quando olhei para baixo e visualizei apenas a sugestão do movimento. Ele dentro de mim, entrando e saindo... Escorregadio e duro, pressionando fundo em cada passada. E como se tivesse ouvido meus pensamentos, a luz diminuiu para um tom quase negro, acompanhando o som de uma batida lenta e oscilante que preencheu a boate. Eu fumei você dançando. Demorou alguns instantes para que suas palavras fossem registradas no meu cérebro. O, o, o quê? Eu não sei por quê. Não vou mostrar para ninguém, é só aqui. Ele encarou meu rosto, diminuindo a velocidade um pouco, provavelmente para me deixar pensar. Você estava tão possuída, eu queria me lembrar. Caramba, sinto como se estivesse confessando meus pecados. Engoli seco. Ele voltou a se aproximar e me beijou. Mas eu perguntei: Você acha estranho? Eu ter gostado de você ter feito isso? Ele riu em minha boca, entrando e saindo novamente com estocadas lentas e deliberadas. Apenas aproveita, certo? Eu gosto de observar você. E você estava dançando pra mim. Não há nada errado nisso. Ele levantou minha outra perna, passando as duas ao redor de sua cintura. E então, por vários perfeitos segundos na escuridão, começou a mexer de verdade. Rápido e urgente, ele deixou escapar os mais deliciosos gemidos. E não haveria dúvida sobre o que estávamos fazendo se alguém aparecesse em nosso pequeno canto no corredor. Só de pensar nisso sobre onde estávamos, o que fazíamos e a possibilidade de alguém ver aquele homem me possuindo com tanta força eu acabei me perdendo. Minha cabeça rolou para trás contra a parede. E eu podia sentir, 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 crescendo no meu ventre, tão profunda e pesadamente. Uma angústia se acumulando, descendo por minhas costas explodindo em meu sexo com tanta força que eu tive que gritar, sem me importar se alguém poderia ouvir. E eu nem precisava ver seu rosto para saber que ele estava me observando enquanto eu gozava sem parar. Droga! Seus quadris perderam o ritmo e então ele soltou um gemido grave com os dedos enterrados na minha cintura. Ele vai deixar macas? Eu pensei. Eu espero que deixe. Eu queria uma lembrança dessa noite e dessa Sara para melhor diferenciar a nova vida que eu estava tão determinada a construir. Ele parou, apoiando-se em mim, com os lábios encostando gentilmente meu pescoço minha pequena estranha você acabou comigo senti ele pulsar dentro de mim eram tremores secundários de seu orgasmo e eu quis que ele continuasse enterrado daquele jeito para sempre imaginei como seria nossa imagem para o resto da boate um homem apertando uma mulher contra a parede com um pedaço das pernas dela visível ao redor da cintura dele no meio da escuridão sua grande mão acariciou-me a perna do calcanhar até a cintura, e então, com um pequeno gemido, ele se retirou. Colocou meus pés no chão, deu um passo para trás e tirou a camisinha. Meu Deus, eu nunca cheguei nem perto de fazer algo tão insano assim antes. Um sorriso tomou meu rosto por inteiro. Enquanto minhas pernas tremiam quase ao ponto de desabarem. Não perca a cabeça, Sara, não perca a cabeça. Foi perfeito. Tudo aquilo tinha sido perfeito, mas teria que terminar ali. Faça tudo diferente de antes, nada de nomes, nada de compromissos, nada de arrependimentos. Ajeitando meu vestido, fiquei na ponta dos pés para beijar seus lábios. Isso foi inacreditável. Ele concordou, gemendo um pouco no meio do beijo. Foi sim. Será que podemos? Eu vou descer. Comecei a me afastar e dei um tchauzinho. Ele me encarou, confuso. Você está? Bem, eu estou bem. Você está bem? Ele assentiu, parecendo perplexo. Então, obrigada. Com a adrenalina ainda correndo em minhas veias, eu me virei antes que ele pudesse responder e o deixei lá, com a calça aberta e os lábios torcidos num sorriso surpreso. Minutos depois, encontrei Chloe e Júlia, as duas prontas para irem embora. De braços dados, nós saímos da boate. E só depois de entrarmos na limusine, quando eu estava silenciosamente revivendo cada segundo do que tinha acontecido com aquele homem poderoso e anônimo, me lembrei. Tinha deixado minha calcinha no chão aos seus pés, além de um vídeo no qual eu dançava para ele no meio da multidão. Você acaba de ouvir um trecho de um dos audiolivros da Toca Livros. A versão completa está em nossa plataforma. Quer conhecer mais? Acesse tocalivros.com ou baixe nosso aplicativo. Não se esqueça de se inscrever no canal, comentar e deixar sua avaliação.